Bom dia! Bom dia, meus chuchuzinhos! Bom dia, chuchu! Quem já acordou? Fez a oração? Muito bem! Hoje, tia Leandra traz um assunto muito legal. Alguns animais que nos transmitem doenças. Você sabia que a gente tem vários animais que podem transmitir doenças para a gente? A gente já falou de muitos animais, mas agora a gente vai falar dos animais que a gente precisa ter muito cuidado e distância deles, chuchu. Vamos lá então. O rato. O rato é um animal que temos na nossa região com frequência. Ele é um animal que gosta de lixo, de bagunça. Por isso que temos que ter nossos cuidados, porque ele nos transmite a doença leptospirose. Isso. Ficamos doentes, com febre e pode chegar até a óbito. Então por isso que temos que ter muito cuidado, minha gente. Temos também o escorpião. Nossa, eu morro de medo de escorpião. Ele adora ficar escondidinho pelo quintal da nossa casa. Nos materiais que nossos papai guarda. Temos que ter muito cuidado também. Mas também temos um que é muito frequente. A mosca. Ela é muito peçonhenta e nos contamina também. Ela pousa em lixo, em esgotos, fezes. E se deixar, ela pousa onde? Na nossa comida, Temos que ter muito cuidado. Barata. Temos também o morcego, que é outro animal frequente na nossa região e ele adora vir comer nossas frutas. Sabemos que alguns animais nos transmitem doença, né? Que devemos ter bastante cuidado. Tia Leandra quer que vocês pesquisem esses animais aí com mamãe e papai. Pode até desenhar também. E aí, quando vocês estiverem pesquisando, eu tenho certeza que aí vocês vão conversando com mamãe, com papai, e eles vão falando para vocês o que eles podem nos causar. Cada animal que vocês pesquisarem, tá certo? Fiquem à vontade, pesquisem, colhem ou desenhem e manda para tia Leandra. Um beijo. Cuidado, minha gente. Alguns animais podem nos transmitir algumas doenças. Show!